Muchacha italiana. Essa semana, o Pedro vai dizer a Benito que a condição para ficar na fazenda é que não mencione o nome de Tânia e faça de conta que eles não se conhecem. Enquanto isso, Vittorio vai dizer para o Reinaldo que sofreu um acidente quando foi atrás de Fiorella e, por causa disso, ele decidiu não ir mais atrás dela. Ele só tem atraído coisas ruins fazendo isso. Mais tarde, o Sérgio vai conversar com a Julieta e dizer para ela que não tá entendendo por que ela sempre perdoa as infidelidades do marido. Destilando amor. Essa semana, Minerva vai contar para Frida que apoiou seu filho em todas as suas andanças e vai dar um conselho importante para ela, para abrir bem o olho e tomar cuidado com Aron, que pode voltar a enganá-la, ainda pode partir com seu filho e exigir a fortuna que lhe há de direito. Mais tarde, Aron vai pensar que o Rodrigo já está condenado. Enquanto isso, o Rodrigo vai comentar com a Daniela o que ele disse para que a gaivota fosse embora. Daniela responde que a moça a essa altura deve estar odiando ele. Carinha de anjo. Essa semana, a Dulce Maria vai até o seu quartinho pedir para a mãe para que ela faça alguma coisa para que seu pai e Cecília fiquem juntos de uma vez por todas. E ela vai dizer também que ela não quer de jeito nenhum que a alma seja sua mãe. Enquanto isso, Cecília, que não tá nem um pouco acostumada a beber, acaba dormindo sobre a mesa do restaurante em pleno date com o Luciano. Mais tarde, Fadinha, a cadelinha de Dulce Maria, vai dar à luz 5 filhotes. Imagina essa cena, gente. E o Gabriel e a Estefânia não vão saber o que fazer para dar a notícia pro Luciano, porque eles sabem que ele vai ficar bem bravo com tantos cachorros em casa. Coração indomável. Essa semana, na fazenda, a Simone vai dizer pro Otávio que não trouxe nenhum remédio para dor de cabeça. Mas ele pede para ela não se preocupar não, já que o médico garantiu que não tem lesão nenhuma. Enquanto isso, José Antônio vai contar para Mari Cruz que roubaram 100 de suas melhores cabeças de gado e que ele já fez a denúncia de roubo na delegacia. Mais tarde, Miguel vai falar para Simone que o dia em que o Otávio deixou ela completamente só na clínica foi, na verdade, por culpa dele. Gênesis. Esta semana, José é surpreendido novamente com a atitude ousada de Neferíades. Enquanto isso, a Durra sente ódio por ter sido rejeitado. E tem mais, hein? Vai rolar uma cena bombástica entre Potifar e José, porque Potifar está muito bravo e vai para cima dele enfurecido. Mais tarde, Neferíades vai ao encontro de José de novo. O que será que vai rolar, hein? Gostou do vídeo? Então, deixa o seu like e se inscreva no nosso canal Gigo Noveleiros para você se manter sempre informado sobre as novelas latinas. Até a próxima!